Nesse momento, temos uma formação de nuvens carregadas vindo em direção a Caraguatatuba. São exatamente 13 horas essa sexta-feira, dia 13, às 13 horas. E eu vou falar 13 minutos, né? E aí seria muita coincidência. Mas aí, ó, dá pra gente ver o morro. Esse morro aqui, esqueci o nome. Mas se alguém lembrar, coloca no comentário. Dá pra perceber que é nuvens carregadas. E é só nesse sentido. Ele tá vindo como se estivesse vindo pela rodovia dos Tamoios. Pra praia tá sol. Tá? Dá pra ver aqui que tem nuvens. Tem nuvens carregadas, ó. Fez o sol, o calor tá de 30 graus. Tempo abafado e chuva forte que tá vindo, com certeza. Pancadão dos grandes. Vou mostrar o trânsito para vocês, tá tranquilo. Ó. O trânsito tá fluindo. Hoje de manhã teve um acidente ali, um atropelamento, mas tá tranquilo. Outra coisa aqui, finalmente tiraram a carreta de informações turísticas que ninguém tinha utilidade. Foi lá para a Praça de Eventos. Lá eu acredito que vai ser mais útil as informações. Então, pessoal, vamos aguardar essa chuva aí.